O rei do Poratim, chega pra cá, rei do Poratim, chega pra cá. Tudo bem? Tá bom, vem pra cá, fala comigo. O que, que te tem, meu Deus do céu? Fala vocês, eu falo vocês. Aí, Renato Rocha, sua equipe tá mal, Renato Rocha, aí como é que tá? Ô, patrão! Patrão, tá vendo? Tudo bem? Não. Tá bom. Vamos dar uma salva de palmas aí. Dá um gole desse corotinho aqui. Só um gole. A pinha é uma coisa do além. Quem bebe é corno, quem não bebe é também. Quem bebe? Aí eu bebo, aí eu bebo. Deixa aí. O que você quer fazer aqui? Vai! E o homem é bom de dança, manda! O que você veio fazer aqui hoje? Não, né? Não. Dá um gole. Divide, você gosta de dançar? Gosta de cantar? Qual música que você quer ouvir? Você sabe aquele. As andorinhas voltaram e eu também. Vamos ajudar ele, gente. Vai. As andorinhas voltaram. Eduardo, que é que vai ser o que eu tenho? Ixi. Outra música. Toma, se vira. Vamos trocar o corote no microfone. Vai! Então dá um golinho, eu deixo você falar um pouquinho. Eu vou só segurar o seu corote. É meu. É seu. Me dá um pouquinho. Não vai. Rapaz. Me dá um pouquinho, ele vai dar um pouquinho pra mim, Magão? Essa mulher enche um saco. É paixão isso daí? Meu amor, minha vida. Cadê seu amor, sua vida? Tá onde? Ai, ela falou. Cadê a mulher dele? É você? Não, fica aí. Um aqui já tá bom demais, né, prefeito? Ela, quanto mais nós reza, mais aparece, rapaz. Aí, ele gostou de você, meu. Qual que é a ideia? Quer que põe pra fora aí. Não vou pôr pra fora. Vamos pôr pra dentro. Vamos aqui. Vamos tirar essa blusa. Tá calor. Tira a blusa. Não, guarda essa pica aqui. Vamos lá. Vai. Vamos lá. Toma o microfone.